Alenu ta fafi, alenu ta canta, alenu lita contribui pai popi criolu persi. Vento Cabo Verde nensi fortambe, na diaspora. Alenu ta fafi, alenu ta canta, alenu lita contribui pai popi criolu persi. Vento Cabo Verde nensi fortambe, na diaspora. Alenu ta fafi, alenu ta canta, alenu lita contribui pai popi criolu persi. Vento Cabo Verde nensi fortambe, na diaspora. Omega Santa continua a insistir ter desafio ofensa. Além de nós, crença que não tem na nós próprio eu como ser capaz de traçar rumo, enfrenta circunstâncias de vida, quebra barreiras e obstáculos. Não tem nós autoestima, nós também não é capaz de fazer nós, lei de vida funciona. Luta aceita a opinião, nunca te reclama que ele é ponto de vista acerca de nos posição. Luta toma sim, luta toma não. Sabe perder também fazer parte de vida. Mas também a falha, até depende de conhecimento. É que a sopa monta flaro, vou ser relativo. Subjetivo é um pensamento sem certeza. Choma subconsciente, ela que está a gostar o consciente. O por isso é confuso, não se compreende, você está a seguir um outro mente. Omega traz luz, o por e liga na nossa rede. E energia que essa falta só te alcança o mundo inteiro. Se ser sincero, convencido nunca foi nem sincero. Posso mal para mal, seguir a método, adrenalina forte e autoestima alto. Poder de nos mente é mais grande que o mundo inteiro. Lei da força do cosmo, aumenta a onda magnético. Abre e esvia o horizonte de uma nova era. Luta guarda interior, luta promove progresso para caminho de sucesso. Alenu ta fafi, alenu ta canta, alenu lita contribui pai popi criolu persi. Vento Cabo Verde nensi fortambe, na diaspora. Alenu ta fafi, alenu ta canta, alenu lita contribui pai popi criolu persi. Vento Cabo Verde nensi fortambe, na diaspora. Alenu ta fafi, alenu ta canta, alenu lita contribui pai popi criolu persi. Vento Cabo Verde nensi fortambe, na diaspora.